이게 청년 운동에 있어서 찬양 예배를 활성화시키면 좋겠어. 천일국의 이제 문화도 참 이런 그 문화 활동과 또 진리, 신령과 진리로서 이 시대에 모든 종교가 하나 될수 있는 그러한 모델이 되어야 되기 때문에 여기서도 이제 2세를 중심 삼은 그 찬양 예배에 그 활력을 더 주어서 세계 복귀를 위한 초석이 될수 있도록 그렇게 집중적으로 그 문화의 꽃을 피우자. A era do Tchangouk é a era da revolução da cultura do coração. A verdadeira mãe enfatiza a necessidade de criar uma cultura de louvor, com novas canções para a nova era. Durante a semana de resolução para a vitoriosa entrada ao Cheonggung, foi celebrado o Festival de Louvores do Cheonggung, para materializar as palavras da verdadeira mãe para uma revolução da cultura do coração, para esta nova era, especialmente no desenvolvimento da cultura de louvores. As canções originais criadas a partir de suas palavras nos transmitiram uma mensagem de esperança. O Festival de Louvores do Cheonggung mostrou o imenso potencial e desenvolvimento dos louvores e nos permitiu presenciar novos louvores e uma nova cultura. 그때 나는 제일 먼저 오래전부터 신정 문화 혁명 얘기를 했어요. 그게 꼭 전문적인 지식이 없더라도 여러분들이 가슴에 우러나서 참부모와 하나 되어 이 순간의 삶, 더더구나 하늘 부모님을 직접 모실 수 있는 성전을 봉헌할 수 있는 날을 기다리며 준비하는 여러분의 정성과 노력이 노래로 하늘 앞에 찬양할 수 있는 많은 보물들이 나왔으면 좋겠습니다. Esse é o sincero coração da verdadeira mãe, desejando dar honra, glória e gratidão aos pais celestiais, com novos louvores para esta nova era. A fim de compor canções adequadas para a nova era do Cheonggung, louvores que não existiam no cristianismo, a verdadeira mãe convocou músicos do Cheonggung, convidando-os a participar da semana especial de devoção, organizada pelo comitê organizador da cerimônia de entrada ao santuário. E voltou a enfatizar a importância de compor novas canções de louvor. 오늘은 이 궁의 참주인과 하나 되기 위해서 한 자리에 모였어. 너희들로서는 하늘 부모님이 입궁하는 그날을 위해 6, 7년 만에 처음 있게 되는 하늘 부모님의 꿈이 실제로 실현되고 있는 그 설렘과 기쁨과 환희와 찬양을 감사를 어떻게 표현해서 올려드려야 할까를 노력할지어다. A verdadeira mãe alentou a criação de uma nova cultura de louvor, recebendo inspiração do mundo espiritual, mediante a oração no Choshiwon, que permite superar o talento pessoal. E os músicos expressaram sua determinação de avançar em unidade com Deus e os verdadeiros pais. Now they get the story that they are supposed to write. So I can feel this. And I'm so grateful that I can contribute this way. Last night in the Cheonggung, the prayer vigil, I was thinking of all those composers, great masters in the spirit world who have
created music that has inspired people for hundreds of years. So, and I'm very sure they must be very eager to participate in this monumental, historical event that's going to take place. So we're going to call on them to help us to make really great, wonderful music that can inspire people for thousands of years or for eternity. 本当に私自身をなくして誠の父母様、誠のお母様と一つになれば礼拝の共助があるということを確信いたしました。この期間本当に精誠を尽くし最高の作品を作っていきたいと思っています。Se a oração é uma conversa com Deus, então o louvor é a melodia que decora esta conversa. Os louvores do Chungguk são o diálogo de Hyojeon que se sente com o coração, não com a mente, através de lindas melodias e letras pensadas em Deus e nos verdadeiros pais. 사랑하는 전 세계 지도자 식구 축복 가정 여러분 사랑합니다. 이게 천일국 시대는 하늘 부모님을 모시고 사는 인류 역사에 있어서 6천년 만에 처음 있게 된 흥분과 사랑과 감사와 송영을 드리는 찬양이 나와야 된다. através de uma nova música e louvores que sejam tesouros que movam o coração nesta era dourada da providência que se inaugura com a entrada ao Chongun. Se está levando a cabo uma revolução da cultura do coração para anunciar Deus e os verdadeiros pais e elevar louvores de alegria para ter um futuro de esperança. Os diretores distritais do Departamento das Famílias tiveram um encontro na sede nacional para alcançar a meta de abençoar 1.200 membros solteiros. Junto com a cerimônia de entrada ao Chongun, se celebrará a bênção 2025 e a Federação das Famílias da Coreia tem como meta abençoar 1.200 solteiros. Esta reunião foi necessária para compartilhar o progresso atual nos distritos. O líder nacional, Hwang Bo-ku, pediu que cumpram plenamente seu papel. A UPF da Coreia celebrou a grande marcha pela paz e unificação da cidade de Yeosu, sob o tema A Reunificação é Nosso Destino. O evento reuniu mais de 500 líderes de diversos setores locais. O Dr. Yan Chan-shik, presidente internacional da UPF, deu uma conferência na qual enfatizou que a reunificação é possível com as iniciativas do Movimento Mundial de Paz, baseado na visão do Reverendo Moon e a Dra. Han. Então, no evento da Marcha Peace Road, 260 líderes foram nomeados embaixadores da paz. O Jardim de Aves Gapeon Begonia prepara um evento celebratório de Chuseok chamado Festa da Abundância. As famílias coreanas desfrutarão de uma semana de ação de graças inesquecível, na festa pela qual se tem preparado diversos eventos. Também os membros estrangeiros residentes na Coreia podem visitar o site do Jardim de Aves para mais informações. A Igreja Familiar de Bay Area celebrou um festival da cultura coreana, na qual chamaram Peace Starts With Me, a paz começa comigo. Após escutar um testemunho sobre a perigosa fugida de um desertor norte-coreano, cantaram juntos Nossa Esperança é a Unidade. O dia incluiu diversos programas como atuações do grupo de artes marciais Tonggyeomudo e apresentações de K-pop, se convertendo em um dia na qual se viveu em unidade de ser uma só família sob Deus.
Em Los Angeles, se realizou um seminário YCLC, a Conferência de Liderança do Clero Juvenil. O seminário intitulado Em Busca da Família de Deus foi realizado junto com jovens cristãos e se converteu em um valioso momento para entender o verdadeiro amor, a vontade e o sonho de Deus através de palestras sob o formato do serviço Ryojo Nuri. O Departamento das Famílias da Ásia Pacífico realizou a terceira capacitação online para missionários e famílias abençoadas. Consistiu em estudar a tradição celestial dentro do lar e como educar os filhos de famílias abençoadas que estão na escola primária, o qual permitiu refletir juntos sobre a educação verdadeira dos filhos centralizada em Deus. A Igreja Familiar de Manila conduziu um seminário sobre os home groups. O programa teve como objetivo dotar as famílias abençoadas com as habilidades necessárias para liderar grupos no lar e fortalecer a comunidade local. Se incluiu uma sessão sobre a liderança dos home groups e uma compreensão da providência atual. Também se compartilharam testemunhos de fé, se comprometendo a serem líderes que possam desempenhar o papel necessário para suas comunidades. A UPF na América do Sul conduziu uma conferência internacional de liderança. O tema foi Buscando o Ideal de Unidade e Paz no Continente Americano. Esta conferência, realizada online, os oradores apresentaram diversas perspectivas para promover a paz e a unidade. Também foi uma oportunidade para reafirmar o compromisso contínuo da UPF com o fortalecimento destes valores na América do Sul. No Brasil, se realizou presencialmente online uma educação para que os casais previamente casados, que foram abençoados em julho, iniciem uma nova etapa na sua vida conjugal. O programa incluiu ensinamentos para a vida de fé, o valor da família abençoada, a providência do Chonchuan e o necessário para iniciar uma vida centralizada em Deus e nos verdadeiros pais. Por outro lado, se ensinou o curso dos verdadeiros pais para a segunda geração aspirante à bênção. Estudando o nascimento dos verdadeiros pais, as vitórias e a ascensão do verdadeiro pai e o caminho percorrido pela verdadeira mãe após a abertura do Chonguk, os jovens puderam preparar-se para a bênção. A UPF do Peru celebrou no Congresso Nacional o Dia Internacional dos Povos Indígenas, proclamado pelas Nações Unidas em 1994. No fórum, os experts discutiram os desafios e as perspectivas do Amazonas para o novo milênio, assim como o direito dos povos indígenas e o planejamento do seu próprio futuro. Foi exibido um vídeo sobre as memórias da verdadeira mãe, e foram nomeados 46 novos embaixadores da paz, entre eles 15 cavaleiros templários maçônicos da Grande Loja Maçônica do Peru. Na Argentina, os jovens cadetes da Academia Ryojo e Associação dos Jovens conduziram o seminário Água Pura, Pure Water. O seminário de 2 dias foi um tempo de aprendizagem e reflexão que permitiu uma compreensão da providência, inspirando a cada participante a dedicar-se com determinação, assumindo a responsabilidade da segunda geração. Em Benin, na África, se levaram a cabo eventos da Marcha Peace Road 2024 em 3 diferentes localidades. No dia 24 de agosto foi uma marcha de bicicleta e a pé, desde Cotonou até Ouidah, e 30 de agosto realizou na capital Porto Novo, e no dia 31 de agosto na cidade de Copargo, na região norte, até o distrito de Favegu. Durante esse evento, se enfatizou a importância da solidariedade e unidade da comunidade local, proclamando que todos nos encontraremos unidos no caminho para a paz. Também se levou a cabo o evento Peace Road 2024 em Dover, no Reino Unido,
em Calais, na França, para comemorar o 30º aniversário do túnel do canal, que conecta ambos países. Este seminário contou com a participação de membros e missionários Shin Top Gun, que é um símbolo da cooperação entre Reino Unido e França. Se discutiram também audazes visões para o futuro, como o túnel do Estreito de Bering, que conectaria a Rússia e os Estados Unidos, e o túnel submarino que conectaria a Coreia do Sul e o Japão.